Tava ali com o bico no meio ali, tava atrapalhando um pouco ali a jogada. Agora ele não pegou muito bem ali. Galera, a live caiu. Eu não sei se essa live tá caindo por causa do aplicativo, galera. Não é internet não, internet 4G aqui tá 100% aqui. Se eu conheço o Vitor, vai nessa bola. Deu uma chance ali pro João Paulo. Não é uma bola muito forte, é uma bola de cima. Matou muito bem a bola, o né? Foi perfeito, hein? Nossa, ainda pegou ali, o foi perfeito. Tranca a parada ali, o João Paulo já ia do para na frente do vidro ali. Duas paradas de frente. Esse é o João Paulo Gladiador. Vitor, filho do Brinquinho. João Paulo ainda deu uma sortinha ali. Não deu branco, acabou ali travando no verbo da tapa ali no bolão. Atrapalhando mais ali a vida do Vitor. Quase que não chega ali o bolão. Hoje tem jogo, o Juscelino está bebendo. Agora o jogo já ficou favorável mais para o João Paulo, galera. Peço aí desculpa aí a vocês aí, porque a live caiu rapidamente aí. Vou voltar lá. Felipinho, Felipinho. Creio eu que o problema é no aplicativo. Nesse aplicativo aqui que fica muito pesado. O Neto cortou o cabelo, velho. Que o cabelo tá atrapalhando ele jogar. O 4G aqui tá estourando. 4G aqui já tá estourando. E acaba de chegar no salão aqui o João Neto, galera. Rapaz, aí saiu o jogo aí, João Neto. Quem gosta do moleza? Não lambeu, hein, João Paulo? Não lambeu. Não lambeu, hein, João? Essa sim saiu de dentro. Essa é a referência.
lá na minha vida. Até no Pará eu entrei ontem. Esse que ninguém vou dizer que eu até Pará. Dá um abraço aí pra galera de Juazeiro, na Bahia, e a seguida aí, Pedro Castro, beleza? Aperta o fim, Jair, você tá 8-6 aí pro São Paulo Gladiador. Tá certinho? 8-6. Quase se deixa ali o João Paulo pregado ali no bico. Bola é essa, João Paulo? João aqui no bico da cantante, João Paulo. E acaba de pifar ali. O João... Não, se for não, porque é quem faz 12, galera. Não é mais quem faz 10, é quem faz 12. Então aí faz 9-6 ali o João Paulo. E dispara ali com 3 paradas de frente. Na frente ali do Vitor. Se fosse quem faz 10 aí, o João Paulo que teria só mais uma parada, né? O objeto Thiago Assis, manda um abraço aí pro amigo Paulo. Paulo Bicho. Tira o Paulo aí, não tem mais jogo. Tira o Paulo aí, vai jogar. Se eu jogar, você pode pegar 100 comigo. Se eu não vou jogar mais alguma coisa, você vai ganhar. Marca, bom dia. Meu Deus, já vai me embora. Bora, Vitor. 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 Luan Figueiredo, manda um alô aí. Casal Elle e Luana de São Gabriel, super fã do canal. Valeu aí, Luana Figueiredo. Vamos deixar o like e vamos se inscrever no canal, galera. Muito bem no Vitor. A chance ali. Fechar a partida. Márcio, fecha, porque não leu meu comentário. Cadê o aqui? Quero ver da revanche. Mas eu creio que essa revanche vai sair sim, cara. Mais pra frente aí. Vai sair essa revanche sim, que é o padrão do. O Baianinho quer, e o jogo dobrado, o padrão do João Paulo também vai pôr. Carlos Eduardo Santos, manda aí um alô pro meu sogro, Valmir, Vitória da Conquista, Bahia. João André, André, meu xará, manda aí um alô pra Nova Campina, interior de São Paulo, tá mandado aí um alô aí pra Nova Campina, beleza? Já foi mandado aí um alô aí pra Amendoim Bauru, beleza? Com certeza, até o momento pra mim aí o Baianinho é o melhor do Brasil.
É, galera. E aí, de novo, aí a chance aí. João Paulo Blanco e a dúvida. Com certeza vai perder. Bora! Onde parou essa bola, galera? Bora, parou dentro da bola. Travou ali no bico. 9 a 7. Sua cara tá certinho aí, meu amigo aí. 9 a 8. 9 a 8. Não, tá errado, galera. 9 a 8. Pra cá tá errado, é 9 a 8. Então tava 9 a 7 e não 9 a 6, beleza? Desculpa aí, galera. É isso mesmo, tá 9 a 8, galera. Já ajeitei o placar já, 9 a 8, beleza? Isso é muito que o cara joga defendendo e marca. Será que o João vai matar esse cara? Diário da Sofia, já tá arrumado já, meu rei. A 9 a 8 aí de João Paulo Variador. Que é isso? Bola é essa aí? É, Luiz Machado, ele falou que tá a jogo, né? O João Neto aí, o parceiro dele, acabou de chegar. Vamos ver se vai sair o jogo. Difícil, falei pra vocês. Foi de fina ali a bola, corri. Sorte que pulou. Mas deu uma sorte ali que pulou, pulou lá na tabela, galera. Sorte que pulou. Credicinho mata colada. A bola ficou e pulou, acompanhou. Deu branca ali no João Paulo. Eu cheguei, mas agora 30 sempre a cabeça. 9 a 9, hein? É, meus amigos, 9 a 9. Quem faz 12? 3 de diferença. Agora é na manteiga, parada que passou por tudo a terra. Desde o início. Ô Vitor, quem faz 12, né? Gente, 9 a 9. Os nervos ficam a flor da pele. Esse pica-pau ele fala bem pouquinho no salão, galera. Gustavo Santos, cara, nem contato dele eu tenho. Mas agora o Baianinho de Maior ele tem Instagram, você pode entrar lá no Instagram dele e mandar um comentário lá. E ele responde, viu? Ou ele ou a pessoa dele responde, beleza? Anderson de Souza, Tapicerica da Serra, beleza? Quinta Tapicerica da Serra. É, São Paulo. Valeu aí, José Vicente, a galera aí de Nova Esperança no Paraná. Um abraço aí pro canal. Thank you.
Denilson Alves vai ser Filipinho e João Neto? Não sei. Vamos saber quando acabar esse jogo aí. Se vai sair esse jogo ou não, beleza? Galera aí de Tucuí, São Paulo. Lanchonete Gordo. Dando um salve aí a pedida aí de Eduardo Junho. Beleza aí, Eduardo. Paulo Vitor Gomes. Vamos mandar um alô aí para Paraíso do Tocantins. Beleza? Rafa Seixas, talvez saia o jogo do Filipinho hoje ainda. Se sair, vamos fazer a transmissão ao vivo aí pra vocês. Diário da Sofia, canal top. Valeu aí, meu amigo aí. Diário da Sofia. Galera aí de Tocantins aí na live mesmo. Mandar um salve para Itaquiraí. Jéssica Ferreira, lá no Mato Grosso do Sul. Galera, Paulo de Madeira tá mandando aí o link aí do sorteio que tá acontecendo. A campanha do sorteio tá acontecendo lá no Instagram, arroba sinuca de pipo _, beleza? Lá você vai concorrer aí a 4 tacos de sinuca profissional. É só seguir a regrinha que tem lá no Instagram, sinuca de pipo. Valeu, galera? Não, William, eu tô aqui, eu tô atento. Mas eu tenho que ficar atento no jogo. Agora deu uma acalmada no jogo aí. Porque ele tá bem perto aí de acabar essa série 9-9. Quem quiser aí, 9-9. É 3 partidas direto aí. Tem a vitória aí. Os 10 mil reais, beleza? Adrian Souza, salve, canal MMD, salve aí pro canal MMD. Tá aí, galera, o arroba sinuca de bico, _, viu, Gustavo Santos? Tem um _ aí. Que é aquele traço embaixo. Tá aí, galera. É só ir lá no Instagram. Sinuca de bico _, beleza? Lá tem as regras e você vai concorrer aí a 4 tacos de sinuca profissional. Desculpa aí, galera, desculpa aí. Já mudo já pra vocês. Tá 10-9 para o Vitor. Tá 10-9 com o Vitor Hugo. A cara tá querendo roubar aí o João Paulo, né, ô Márcio Seixas? É não, galera, é que às vezes a gente, na hora de digitar aqui, se passa aqui, beleza? Quem
foi contigo. Abriu. De casa aí, galera, também tiver aí algum empresário, dono de empresa e quer que sua empresa seja divulgada aqui no canal, fica a logo aqui na frente aqui da live. Só entrar em contato aí, beleza? Mandar um abraço aí a todos em Nova Campina, São Paulo. Errou uma bola muito boa ali, João Paulo. Bola que não poderia errar, não poderia errar aquela bola. Everaldo Souza, salve aí. 10, 10. Ele é uma dessa. Ele é novo. É não, o Vitor não é novo nessa situação, já tem que ser já estrada. Ele fica de fora. Elton Campos aí de Santa Maria da Vitória, Bahia. Bola aí, matou. Tá pifado. Vitor tá pifado. E agora a galera começou aí. Dá o duro aí. Muito dinheiro, galera. Gente dando 1.500 aqui, que é o Vitor. Olha o pacote, tá aí, ó. Fala, pessoal. E aí? Valeu.
valeu aí. E aí ganhou a série aí, o Vitor em cima aí. Vai ver se tem mais jogo. O João Paulo Gladiador, galera. Galera, isso aí é um jogo novo. Filipinho, deu um papo, beleza, pessoal? Jogo bom aqui. Vamos encerrar. Me parece que o João Paulo vai jogar Filipinho. Vamos lá, isso pra ver pra vocês aí.